tudo bem? Agora a Aninha vai fazer o teatrinho dos dedoches. Vai, Aninha, começa. Aqui estou, aqui estou. Agora, mamãe dedo. Ai, pô, isso. Mamãe dedo, onde está? Aqui estou, como vai você? Vai, mão dedo. Arruma direitinho o dedo, isso. É. Irmão dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Agora é a irmã dedo. Cadê a irmã dedo? É um gato. É um gato, irmã dedo? Irmã dedo, onde está? Aqui estou, como vai você? Agora o bebê dedo. Bebê dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Ei, agora mostra a mãozinha aqui com todos os animais. Olha, Aninha, quais são os animais que tem em dedoche, filha? Vai mostrando um por um os dedoches para os amiguinhos verem. Mostra aqui, mostra de perto para os amiguinhos verem. Olha, eu vou pegar aqui a girafa. Esta é a girafa. Zebra. A girafa dedo. A zebra. A zebra, põe no dedinho e mostra para os amigos. Olha aqui, ó. Você vai pôr no dedo? Cadê? Ah, e o que, que é esse aqui, Aninha? Eu vou pôr aqui no meu dedo, você vai me falar o que, que é. O que, que é esse? Um relão? Esse é um relão? É um leão? Não, esse é um tigre. Eu sou um tigre e eu gosto muito de ficar na floresta. Eita, vai, põe a girafa no teu dedo. O que, que a girafa tem, filha? A girafa tem o pescoço? Bem grande. Mostra a girafa para os amiguinhos. Quer ver a roça? Ah, ela tem uma girafinha. Olha, eu sou a Gigi. Olha, tá grudada na Giovana? Ué, é Gigi com a Gi. Caiu. Olha, amiguinhos, olha aqui, ó. Filha, o elefante combina com a sua roupa, olha. Eu sou um elefante, tudo que bem? Que eu não gosto de uma lá da floresta nada. Ah, como que é? Eu gosto de floresta nada. Meu Deus, a Gigi não gosta de floresta? Olha, pessoal, olha aqui. Aqui. Olha aqui, eu tenho mais um polvo. Olha que polvo olhudo, o olho dele é grande, né? Estalado pra fora. Igual. Eu tinha uma blusa e era um polvo. É? Eu dei pra você. Era uma esponja, amiguinhos. E aí tinha um polvo junto. Aí a esponja, mamãe jogou fora e eu tirei o polvo pra Aninha. Então, pessoal, gostaram deste vídeo? Eu queria gravar de novo. Você queria gravar de novo? Oi, eu sou elefante. Eu sou elefante. Vai pegando os dedoches. Oi, eu sou a zebra. Vamos contar. Vai, você quer contar? Olha, vou mostrar pra vocês que a Aninha sabe contar. Quantos bonecos? Conta, Aninha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ê! Parabéns! Ah, 9, 10, 11, 12. Ah, contou a mamãe também. Você viu? Vocês viram, amiguinhos? A Aninha, ela tem só 3 aninhos. E ela sabe contar.
Até mais de 10. Ela sabe falar as cores. Conta, fala aqui pros amiguinhos as cores. Ah, tem o tubarão lá em cima. Aninha, olha aqui. Fala aqui pros amiguinhos. Como que se diz é rosa em inglês? Olha aqui que eu tenho. Ah, ela tem uma torre de bolinhas. Que cor que é essa bolinha que você pegou? Laranja. Laranja? Olha, que cor que é? Que cor que é essa bolinha? Ó, peguei aqui, ó. Laranja. Orange. Orange. E as outras? Olha, olha lá. Olha aqui, eu tenho uma bexiga. Que cor que é essa bexiga? Ah, você vai encher a bexiga pros amigos verem? Olha, amiguinhos. Viram? A Aninha sabe encher a bexiga. Aninha, vem aqui, ó. Que cor que é essa bolinha aqui, ó? Verde. E essa bolinha? Rosa. Isso. E essa unha aqui da mamãe aqui, ó? Essa aqui. Dois. Que cor que é o seu vestido aqui, ó? Amarelo? Dois. Três. Quatro. Ela não sabe falar amarelo em inglês. Você sabe falar amarelo em inglês, Aninha? Jeito que fala amarelo em inglês, meu amor? Ela gostou de encher bexiga. Você gosta de encher bexiga? Uma verde. É? Muito bom, hein? Você é muito esperta. Parabéns, viu, amiguinhos? Isso é muito bom. Ela sabe encher bexiga. Ela sabe contar até 10. Ela sabe todas as cores em inglês. A Aninha, ela só tem 3 aninhos e ela é tão esperta. Tenho certeza que vocês também são muito espertos. Né, Aninha? Vem aqui, vem. Agora se pedir dos amigos. Olá, meus amiguinhos. Se gostaram desse vídeo, então dê o like e inscreve no canal. Olá, amiguinhos. Vocês gostaram do teatrinho, de Dedoche? Se vocês gostaram, dê um like, se inscreva no canal. Compartilhe muito. Beijo. Tchau, tchau. Esquece do sininho.